Eu sou a Mila e esse é o meu pet mágico Morphle. E ele pode morfar em tudo que eu quiser. Morphle, você é o melhor pet mágico de todos. Bom, eu também tenho um pet mágico agora. Ah, ele é fofinho demais. Você tem certeza que ele é um pet mágico? Com certeza! E o poder mágico dele é... Ei, olhem lá! São os bandidos! Agora, somos os bandidos de coelhos! Com esse bicho de estimação mágico, seremos invencíveis! Morphle, morfe agora em um carro de polícia! Atrás deles, Morphle! É tão fofinho! Mas o que ele faz? Uou! Oh, não! Os bandidos sumiram! Pra onde eles foram? O superpoder do meu pet mágico é que ele... Se o coelho estiver com medo, ele incha como um balão! Acho que está começando a gostar de mim! Ah, não! Se o coelho não estiver com medo, nós vamos cair! Assuste o coelho, Yorn! Não vou assustar o coelhinho, Stein! Ele é meu amigo! Você é muito bonzinho, coelhinho, não é mesmo? Olha só lá no céu! Uau! Precisamos salvá-los, Morphle! Eu vou tomar conta de vocês dois. Tchau, tchau, coelhinho. Vamos fingir que somos macacos na selva. Mas a gente não pode tocar no chão. É lá que os crocodilos estão. Sabe o que poderia ser mais divertido? Se você morfasse um crocodilo de verdade. Mila, Morphle, quero mostrar algo pra vocês. Um crocodilo? Não se preocupe, pai. É o Morphle. Ele está brincando de ser um crocodilo. Bom, se for de brincadeira, tudo bem. Ele só está brincando. Tudo bem. Mas venham, quero mostrar algo pra vocês. É que agora tem um novo pet mágico muito especial. O Papai Selva. Ele tem o poder mágico de criar selvas. Eu soube que o Papai Selva é um dos pets mágicos mais antigos que existem. E que ele criou todas as selvas do mundo. Vocês dois podem brincar um pouco com o Papai Selva. Oi, Papai Selva. Vamos brincar? A gente não pode tocar no chão, pois é lá que o crocodilo está. E ele pode nos comer. Uau! Olha, Morphle. Agora a gente pode brincar na floresta de verdade! Uau! Isso é incrível! Selva. Perdemos
Morphle. Precisamos achar o Papai Selva. Papai Selva! Olha! Ali nos arbustos! Esse não é o Papai Selva. É um macaco. Hum? Acho que o macaco tava com medo de você, Morphle. Oi, passarinho. Oi. O pássaro também ficou com medo de você. Eles não sabem que você é só um crocodilo de mentira. Sim, Morphle finge. Morphle não assustador. Deve ser por isso que o Papai Selva também fugiu. Olha, ele tá ali. Não é um crocodilo de verdade. Ele é um pet mágico, como você. Eu só brincando. Tudo bem? Está começando a causar problemas. Talvez seja melhor fazer a cidade voltar ao normal, Papai Selva. Mas se for de brincadeira, não tem problema. Morphle! Morphe em uma pracinha de floresta. Olha só meus novos tênis com rodinhas. Uau! Querem brincar comigo no parque? Quero tentar novas manobras. A gente pode ir, papai? Claro! Não se esqueçam dos seus patins. Vejo vocês lá! Mas eu não tenho patins, papai. Pode usar os meus antigos. Estão por aqui em algum lugar. Achei! Os patins super velozes do Louis. Eu adorava esses patins. Obrigada, papai. Adorei. Ei, cuidado aí, cuidado aí. Tudo bem. Você ainda vai crescer. Estão grandes demais para você. Ah, eu tive uma ideia. Acho que o pet mágico Winkra pode me fazer crescer para poder usar os patins do papai. Winkra, por favor, me faça ficar grande. Tá funcionando. Obrigada. Gigante! É, mas grande demais pra usar os patins do papai. Ei, dá pra ver o parque daqui de cima. Olha o Enzo. Ser grande vai ser bem divertido. Tio Ior, olha, a Mila e o Morphle, eles estão gigantes. Aposto que aquele pet mágico fez a Mila crescer. Eu quero aquele pet mágico, eu quero ele. Eu quero fazer um sorvete muito, muito grande!
Desculpa. Ser grande não é legal se eu não puder brincar com os meus amigos. Hã? Mila, Morpho, eu preciso de ajuda. Os bandidos estão causando caos e fazendo tudo na minha cidade ficar gigante. Ah, vocês também. Eles devem estar com o Incra. Morpho, morfe em um carro de corrida agora. Isso mesmo. Vamos lá. Tchau! Infra! Peguei você! Morpho! Morfe em uma jaula pra prender esses bandidos! Ei! Tio Yorn! Socorro! Grande. Agora vamos ver o Enzo fazer as manobras de patins no parque. O policial Freeze acabou de entregar isso aqui pra você, pra agradecer pela sua ajuda com os bandidos. Uau! Um tênis com rodinhas! E esse é do meu tamanho! Morpho, morfe em um golfinho! Fazer essa brincadeira ficar mais legal. Aquali, você poderia fazer uma corrente d'água no formato de uma argola. Nossa, isso é muito legal! Vamos entrar. Aquali, você pode fazer a corrente d'água ir até a bola? Nadar sobre terra! Caramba! Morpho, pega! Ei, Mila e Morpho! Que animal de estimação mágico fantástico! Esse é o Aquali. Ei, ele pode criar as mais incríveis correntes d'água! Radical! Pensamos em ir tomar um sorvete na cidade. Mas seria muito mais legal se pudéssemos surfar até lá! Ei, Aquali! O que você acha de criar uma corrente d'água pela cidade? Todos a bordo! Não, Enzo! Pare! E aí, cachorrinho? E olá, senhora! Isso parece muito legal! Mila, podemos brincar também? Claro! Aquali, você pode buscar elas? Thank you.
sei que é bem divertido. Voltem aqui, bandidos! Akali, será que você consegue colocar a corrente d'água perto da rua para capturá-los? Precisamos sair daqui, Stein! Não dá! Nosso bandido móvel quebrou! Parece que vocês estão presos. É melhor aproveitar o passeio. Que fracasso de dia! Ainda não tive nenhum cliente hoje. Que tenha bastante sorvete, porque nós estamos com muita fome. Sim, sim, claro. E eu tenho tantos sabores como limão, morango, chocolate, banana, iogurte e abacaxi. Bem, nos pegou de novo. Você vai nos levar pra cadeia agora? Bom, sim. Mas não vão querer um sorvete primeiro? Surpresa! Ah, esse vai abrir sua cavidade nasal, acredite! Eu acho que o Sr. Kennedy vai precisar de um médico! Morfe agora em uma ambulância, Morpho! Nós vamos te levar para o hospital do zoológico, Sr. Kennedy. Ah, obrigado, Mila. Minha nossa! Parece que você caiu um tombo e tanto. É melhor vir comigo. Acho que esse sanduíche está estragado. Você está bem, senhor prefeito? Ah, bem, já me senti melhor. Isso não é bom. Vamos levar o prefeito ao médico também, Morpho. Morpho em uma ambulância de novo. Kenneth precisa de muito descanso, então nada de macaquices, tá bom, meu amigo? Deixa eu adivinhar. Verde de inveja! Sanduíche estragado. Venha comigo, eu ajudo o senhor. Se escondendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, encontrei você. Essa foi fácil. Eu preciso de ajuda, eu tô com muita coceira. Ai. Morpho, eu acho que você precisa morfar de novo em uma ambulância. E de hoje em diante,
tome mais cuidado com comida estragada. Minha nossa! Que dia agitado! Tá coçando demais! Eu imagino. Você parece estar tendo uma reação alérgica. Venha comigo. Tem uma pomada boa pra isso. Au! Você está bem, Morphle? Morphle bateu ali! Ai! Parece que o nosso ajudante aqui está precisando de uma ajudinha agora. Tá melhor agora, Morphle? Sim! Lembre-se, Morphle, temos que entregar esse pacote com rapidez e segurança. Rapidez e segurança! O quê? Ah, Mila e Morphle! Maravilha! Minhas canetas novas! Tomem, uma pra cada um. Ah, oh, muito obrigada! Não, Morphle. Você não entregou meu pacote. Por acaso, Professor Rashid, você tem alguma coisa pra gente entregar com o Morphle? Deixe-me ver. Eu tenho esses livros que precisam ser entregues ao seu tio Wilford. Mas ele está numa ilha muito longe. Tudo bem. A gente entrega. Sim! Tome muito cuidado para não molhar os livros. Pode deixar. Orson! Orson vai ganhar! Isso não é uma corrida, Orson. Mas pode ser. Vai, Morphle! Morphe agora em uma lancha, Morphle. Cuidado, Orphle. Nós não podemos molhar os livros, lembra? Cuidado com a onda gigante! Morphe em um helicóptero agora, Morphle! Uau! O que será isso? Morphle ganhou! Nós temos duas entregas para o tio Wilford. Oba! Livros! É, mas esse tá todo molhado. Assim não vai dar pra ler. Morphle, eu disse que não podia deixar o livro molhar. Tudo bem, amiguinho. Olha, eu tenho um pacote muito frágil pra vocês entregarem lá na livraria. Você pode proteger a Mila e o Morphle enquanto eles entregam. Tá tudo bem, Morphle. Sim! Tá pronto, Morphle? Tchau, tio Wilford! Ah, não! Uma tempestade! Ah, não! O pacote! Bom trabalho, Morphle! Você quer o pacote de volta? Não, Morphle. Você pode entregar esse. Deixe-me ver. Uau! Que continhas lindas! E acho que você merece esta. Uau!
divertido no mundo pra escalar árvores do que na floresta, né, Morpho? Que o crocodilo tá com dor. Eu tenho muito medo de chegar perto dele, Morpho. Morpho, você poderia morfar em um crocodilo e ser amigo dele. Crocodilo, o que que houve? Ah! Crocodilo, dor de dente! A gente pode ajudar escovando o dente dele. Isso dá muito medo. Ah, olha, Morpho! O dente de leite do crocodilo caiu. Por isso que ele tava com dor. Agora a gente deixa o dente aqui pra fada do dente vir buscar. Ai, mas a floresta é muito longe. Talvez a fada do dente não visite a floresta. Ah, vamos ficar aqui e esperar só mais um pouquinho. Pequena história para você poder dormir. Oba! Hora de história! Era uma vez uma menininha chamada Chapeuzinho Vermelho. Não deveria ser um Chapeuzinho Azul? Tá bem. Então a Chapeuzinho Azul estava caminhando na floresta para levar uma cesta de comida à sua vovó doente. Sozinha? Que sem graça! Tá bem. Ela levou um amigo. Enquanto eles caminhavam na floresta... Caminhar? Morpho, morfe em uma picape! Assim é bem mais rápido. O quê? Não, espera! Tem um lobo! Aonde você está indo, garote? Desculpe, senhor lobo! Estamos com pressa! Vovó! Assim que eles chegam na cabana da vovó... Só isso? A vovó devia morar num arranha-céu. E tem um dragão gigante pra proteger ela. Uau! Tá bem, mas o lobo também está lá e ele... É atingido por uma nave espacial! Você está bem, senhor alien? Bem, estou, mas minha nave está quebrada. Agora eu não tenho mais como voltar. Nós podemos te levar lá. Morpho, morfe em uma nave espacial. Tá bom. Eles vão pro espaço e levam o alien pra casa. Lá é minha casa. Mas o lobo está logo atrás deles. Ele está em um tubarão espacial. Claro, mas ele está chegando mais perto. Muito obrigado por me trazerem para casa. Sem problemas. Então eles voltaram para onde a vovó estava. Ah, vovó! Vamos levar a cesta para ela!
Isso, finalmente! Então eles levam para a vovó o seu cesto de comida. Ei, você não é a vovó! Lobo! Não, vocês não têm como ver. O lobo está disfarçado. É sério, sou eu, a vovó. Não, sua boca é grande demais. Ah, você me pegou. Eu sou um lobo e eu vou comer você. Um forte, corajoso lenhador ouviu o lobo. Isso parece um lobo. Eu irei resolver isso. Pare, seu lobo mau. Oh, não! É o corajoso lenhador! Parece que eu salvei o dia! Hã? O que é isso? Ahá! Eu acredito que isso seja seu! Muito obrigado, moço bonito! Mas você viu a minha neta? Mila! Mila! Essa foi uma boa história! Ei! Hã? Cuidado, Morpho! A Telefox pegou a gripe dos pets mágicos. Acho melhor você evitar chegar muito perto dela. Você não vai ficar doente, papai! Só os pets mágicos podem pegar essa gripe. Eu e a Telefox vamos ficar em casa, pra garantir que os outros pets mágicos não peguem a gripe. Não pode brincar? Não se preocupe, a gente também pode se divertir dentro de casa, né, Telefox? O que aconteceu aqui? Eu acho que Chroma também pegou a gripe dos pets mágicos. Não chegue perto, Morpho. Oi, senhor pintor! Oi, Chroma! Acho que você também pegou a gripe dos pets mágicos, Chroma. Ah, então é isso! A Chroma começou a espirrar logo depois que uma bolha estranha estourou bem na frente dela. Você deve ficar dentro de casa até melhorar, para que outros pets mágicos não peguem a gripe também. A gente também pode se divertir em casa. Pensa em todas as pinturas que a gente pode fazer. Mila, olha! É uma bolha! Vamos descobrir de onde ela veio. Pedreiro Lawrence, você precisa levar a Mimi para casa. Ela também está com a gripe dos pets. Ah, não! Ela deve ter ficado doente por causa dessas bolhas no ar. Vem, vamos pra casa pra você poder melhorar, anime. Mais bolhas! Vamos descobrir de onde essas bolhas estão vindo. Ha! Olha, Morpho, é a Buba! Buba, bolhas! Buba! Você está gripada, precisa se cuidar e ficar em casa. Acho que Buba não quer ir pra casa. Vamos atrás dele, Morpho. Eu acho que Morpho não está bem. Não. Você acha que ainda consegue ir atrás do Buba? Sim. Uau,
até você. Quando você está doente, Buba, você precisa ir para casa. Fora de casa, você deixa outros pets mágicos gripados também. Inclusive o Morpho. E a gente pode se divertir muito em casa também. Certo, Morpho? Uou! Viu só, Buba? Brincar em casa também pode ser muito legal. Parado aí, seu ladrão! Roubando na véspera de Natal? Que coragem! Espere! Eu não sou ladrão! Eu sou Papai Noel! Sim! Você sabe que o Papai Noel sempre carrega presentes, não é? Mas eu acabei de deixá-los lá dentro! Veja! Os outros presentes estão ali! Aham! Um cúmplice! O quê? Eu acabei de prender um criminoso! Com certeza, o verdadeiro Papai Noel vai achar que eu fui um bom menino. Morpho? O que você tá fazendo aí? Morpho, ouvi um barulho. Olha. Ah, eu acho que é o trenó do Papai Noel. Mas onde tá o Papai Noel? Morpho, Mila, procura o Papai Noel. Ah, sim. Mas o Papai Noel não está em lugar nenhum aqui. Que estranho, faltam só algumas horinhas pra manhã de Natal. Onde tá ele? Ah, presentes! Acho que nós vamos ter que ajudar o Papai Noel a entregar todos esses presentes, porque senão as crianças não vão receber. Morpho, morfe agora em uma rena! Vamos salvar o Natal, Morpho! Esse presente é para a Sarah. E este é para os pais da Sarah. Ótimo! A próxima parada é a casa da April. E os próximos presentes são para o Troy e a mãe dele. Para o guarda Kennedy e todos os animais do zoológico. Viu só? Eu disse que a gente ia ganhar presentes. Olha, Stein, eu ganhei carvão. Eu também. Este é o último presente. E é para o policial Freeze. Quem está aí? Oh! Oi, policial Freeze. Eu e o Morpho viemos trazer seu presente de Natal. Ótimo. Obrigado, Mila e Morpho. Vamos ver o que é. Algemas novas. Exatamente o que eu precisava. Eu tive que usar as últimas que eu tinha. Você prendeu o bandido? Não, Morpho. É alguém com uma roupa vermelha e uma barba branca. E ele tem uma rena como cúmplice. É, mas isso parece ser o... Papai Noel! Oh! Olá, Morpho. Mas por que você prendeu o Papai Noel? Não é o Papai Noel. Ele nem tem nenhum presente. E o Papai Noel sempre tem presentes. É ele sim! Olha! Ah, você realmente é o Papai Noel! Eu vou te soltar! Desculpa por ter prendido você, Papai Noel. Foi difícil reconhecer você sem os presentes. Não se preocupe, policial. Graças a Mila e ao Morpho, todos receberam os seus presentes.
Feliz Natal a todos! Agora em um super-herói! Ufa! Obrigada, Morpho, meu super-herói! Uau! Morpho é super-herói também! Morpho! Oh, não! Nós temos que pegá-lo! Morpho! Morpho é super-herói também! Obrigado, Morpho! Socorro! Não na minha cidade! Precisamos levar o tigre de volta para o zoológico. Sim! Ufa! Tadã! Ah, não! Rápido, Morpho! Nós precisamos tirar o tigre de lá! Uau! Olhe só pra isso! Um meteoro! Morpho, para o meteoro! Agora o meteoro está caindo em direção à cidade! Ah, não! Pare o meteoro agora, Morpho! Bom trabalho, Morpho! Você parou o meteoro! Você é um super-herói de verdade, Morpho! Hã? Solte a gente! Vocês são parte da nossa armadilha para pegar o Morpho! Socorro! Socorro! Ah, não! Precisamos ajudar eles! Morpho, super-herói, ajuda! Morpho, pare! É uma armadilha! Morpho, ajuda! Te pegamos, Morpho! Espera! Esse não é o Morpho! É o Morpho! Aqui está o Morpho! Morpho, você pode chamar o policial Freeze para prender esses bandidos? Mas o que você... Os bandidos? Obrigado, Morpho! Muito obrigado por nos salvar, Morpho! Você é um super-herói de verdade! Para celebrar o Dia Nacional dos Dinossauros, o professor Rashid ajudou a cidade a organizar uma corrida especial de dinossauros! Uau, que legal! Vamos também, Morpho! Morphe em um Tiranossauro Rex! Mas esperem! Temos uma outra competidora! O vencedor da corrida ganha este lindo prêmio!
Estão todos prontos? 3, 2, 1, já! Vamos competir também, Yorn. Yeah. Agora vamos vencer essa corrida! Senhoras e senhores, temos um vencedor! Roubando dinossauros, hein? Não na minha cidade. Parabéns aos vencedores! Nós não ganhamos, Morpho. Mas pelo menos temos um vencedor honesto. Um para o átomo. Anime. Acoli. Oba! Orfão Pipitisco! E... Desculpe, Doble. Essa era a última caixa de petisco pra pet que eu tinha. Foi uma ótima ideia duplicar os petiscos, Doble. Oi, Mila e Morpho. Querem entrar pro nosso time? A gente ia adorar entrar no seu time. Legal! Orfão, quer? Time também! Eba! Tá 3-0 pro nosso time! Boa jogada! Nossa vez! Time Orfão! Vamos jogar! Thank you.
gente precisa encontrar os outros órfãos antes que eles causem problemas. Morpho, morfe agora em um helicóptero. Morpho e Orpho, morfem escavadeiras para parar os outros órfãos. Não! Morpho, morfe agora em uma lancha para pegar o órfão. Morpho e órfão, morfem ganchos para pegar aquele órfão. Você tá fazendo? Não é bom? Você destruiu tudo! Desculpe, papai. A gente só tava querendo ajudar. Tá tudo bem. Só... vão se ocupar com outra coisa. Nós podemos cortar essa grama aqui, papai. Isso, isso. Só tomem cuidado. Morfe um cortador, Morpho! Não! Pare agora! O que é que tá acontecendo aqui? Não! As minhas lindas flores! Por que é que vocês cortaram todas elas? Não era a nossa intenção, papai. Pra cuidar do jardim é preciso ter muito cuidado. E você tá grande demais pra isso, Morpho. Agora me deixe voltar ao trabalho. Talvez nós possamos ajudar o papai limpando aqueles galhos e folhas. Mas temos que ter muito cuidado, Morpho. Morfe em uma escavadeira bem pequenininha. Ah, obrigado, Mila. Mas cadê o Morpho? Uou! Agora chega! Já pra fora do jardim, vocês dois! Ah, finalmente pronto! O que vocês acharam, Mila e Morph? Ah, sim. Eu mandei eles saírem. Mas eles só estavam tentando ajudar. Já sei como fazer as pazes com eles. Mila, Morpho, venham até aqui. Estão com fome? Sim! Me desculpem por ter ficado tão zangado com vocês. Vocês só estavam tentando ajudar.
Morpho também pede desculpas. Da próxima vez, Morpho pode ajudar muito melhor. Bom, já que te ofereceu, o sol tá muito forte hoje e eu... É pra já! Morpho, morfe em um grande guarda-sol! Nossa! Muito obrigado, Morpho! E esse aqui é pra você não sentir calor! Mais sorvete! E o mecânico Joe estão destruindo a cidade. Por que eles fariam isso? Não, na minha cidade. Acerte-o com raio hipnotizador, Yor. Nos sigam. Sim, senhor. Morpho, morfe em um robô gigante. Faz o Lawrence e o Joe pararem de destruir a cidade, Morpho. Não, Morpho. Ajuda a destruir a cidade. Tá bom, senhor bandido. Oh, não. Morpho virou maligno. Eu amo isso. Por causa desse raio hipnotizador, todos vão ter que fazer o que mandamos. Precisa seguir os bandidos. Eles hipnotizaram o Morpho. Mas como vamos pará-lo se o Morpho não te obedece? Ah, tá bem. Vamos nessa, bandido Yorn. Eu sei que vai dar certo, Stein. Pãe! Tem duas pessoas aqui que querem te dizer algo. Olha, se não são os meus dois filhos incompetentes! Eu não tenho tempo pra vocês dois agora! O presidente não vai se sequestrar sozinho! Fala pra ela! Fala pra ela! Seus filhos são os maiores bandidos que eu já vi na minha cidade. Eles são muito bandidos. Do que vocês estão falando? Os meus filhos nunca foram maus de verdade. E agora vocês trouxeram um policial para minha casa? Ora, mas vocês são muito incompetentes mesmo. Mas... Oh. Mãe, nos diga que somos bons bandidos. Sim, diz que tem orgulho da gente. Parem aí, bandidos. Por que deveríamos? Você é só uma garotinha sem o seu amigo vermelho. Todos, peguem eles! Oh. Por que essas pessoas seguem suas ordens? Você hipnotizou elas? Ninguém deve fazer o que você pede por ser ordenado. As pessoas fazem o que você pede se concordam com você. E por destruírem a minha cidade, vocês dois serão presos. Eles estão sendo mesmo presos? Sim, mãe. Nós somos presos o tempo inteiro. Oh, meninos, vocês estão sendo presos! São bandidos de verdade! Oh, eu estou tão orgulhosa de vocês! Você ouviu isso, Stein? Sim, eu ouvi, Yorn. Eu ouvi. Hã? Oh.
A cidade está perfeita de novo. Mas vamos lá, pessoal. É hora de dormir. Não, papai. Não queremos dormir agora. E só devemos fazer o que a pessoa fala se nós concordamos com ela. Isso é verdade. Mas criancinhas devem fazer o que seu papai diz. Só papais? E mamães. E professores da escola. E o policial. Vovôs e vovós. Deixa eu pensar. Morfão! Morfem um carro de corrida! E... Olha, pessoal! Eu tenho um carro de corrida de verdade! Também tenho um carro de corrida! Onde ele está? Aqui está! Brum, brum! Eu tenho um carro de corrida também! E... E, Morpho! Estamos em primeiro lugar! Mas olha! Tem uma árvore! Ela tá bloqueando a estrada! Morpho! Morphe em um carro! Meu carro pode pular por cima dela! Não, não pode! Carros não podem pular por cima de coisas! Tem razão! Mas o meu carro tem... pernas de robô! Uau! O meu carro pode ter asas de unicórnio! De corrida robô, agora tem motores potentes! O meu carro de corrida unicórnio tem um chifre mágico. Ele pode criar portais. Vamos ver se vocês conseguem nos acompanhar. Foguetes podem ser muito rápidos. Onde estão Sarah e Troy? Vamos voltar, Morpho! Ei, pessoal! Por que vocês não nos acompanharam? O Morpho é rápido demais pra gente! Ah! Quer saber? Eu tenho uma ideia! Vocês dois podem subir no foguete Morpho comigo! Podemos dividir! Por favor, dois sorvetes. Claro, Mila. Qual sabor você quer? Bom, eu não sei. Qual é o melhor sabor? O melhor sabor? Infelizmente, esse eu não tenho. É que o melhor sabor foi inventado pelo meu avô. Ele viajava muito pelo mundo todo em busca de um ingrediente muito especial. Uma flor tão doce, capaz de fazer o sorvete ficar com um sabor melhor do que tudo que você já provou. Ah, nós podemos buscar essa flor para você. Onde podemos encontrá-la? Esta é a parte difícil. Cada ano que passa, ela nasce em um lugar diferente. Mas... o meu avô deixou este caderno de anotações. Talvez possa ajudar na sua busca. Eu tô achando que nós vamos ter que viajar, hein, Morpho? Morpho agora em um helicóptero. Aqui diz que a flor pode estar na floresta, Morpho. E é pra lá que vamos. Muito bem. Vamos usar o seu nariz, Morpho? Morphe em um cão de busca!
cheio de frutas, Morpho. Nós precisamos ter mais cuidado, Morpho. Ah! Parece que elas estão carregando algum tipo de açúcar. Ah! Vamos continuar procurando. Eu tô achando que a flor não tá na floresta, Morpho. Vamos continuar procurando! Eu também sinto cheiro, Morpho! Vamos levar ela agora pro sorveteiro! Falta pouco para ficar pronto! Sorvete! Agora está pronto! O melhor sabor de todos! Uau! Tá muito delicioso, né? Uau! Sorvete! Mas... me desculpe, Morpho, mas este foi o máximo de sorvete que eu consegui fazer! Ah. Mas você pode lamber a colher! Como vão, Mila e Morpho? Bom dia! Esse ser o pet mágico com poder de transportar pelo tempo? Exatamente! Como você é inteligente! Você quis dizer Brother Time. É aquele ali. Este é o Telefox. Somos nós! Obrigado pela informação! Essa não! São os bandidos! Nos mande agora de volta para a Era dos Dinossauros, Brother Time! Agora a gente pode roubar um ovo de dinossauro! Um dinossauro de estimação! Vamos causar muita confusão na cidade! Nós temos que trazer o Winston e o Yorn de volta antes que eles roubem um dinossauro. Hã? Onde o Yorn e o Winston foram parar? Isso! Lá estão eles! Um ovo de dinossauro! E ele é todo meu! Oh? Oh. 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 Eles estão em perigo! Rápido, Morpho! Morphin, um robô pra gente poder salvar eles! Pare! Morpho agora em um tiranossauro bem grande!
Muito bem, Morpho. Eu fico com isso. Isso é seu. Ei, devolve! Isso é meu! Bem a tempo. Vamos levar os bandidos de volta para o presente. Estamos de volta. Winston quer brincar? Nunca mais quero ver um dinossauro na vida. Aqui está, companheiros. Como pediram, muitos e muitos robôs. Perfeito. Que bom que gostaram dos anteriores, mas... por que precisam de tantos? Que mal pergunte. Nada, professor. Só continue fazendo mais pra nós. Mila, eu quero meu carrinho de brinquedo de volta. Carrinho de brinquedo? Eu não peguei seu carrinho de brinquedo, Troy. Sim, você pegou. Eu vi você pegar. Se você não devolver, Mila, eu vou falar tudo para o seu pai. Mila não tem carro brinquedo. Tá bem, eu vou falar com ele. Troy, espera! Te achei, Mila. Eu estava a caminho de uma reunião muito importante quando você jogou lama em mim. Mas eu nunca faria isso. Preciso ir pra casa me trocar. Mas isso não acabou por aqui, mocinha. Que loucura é essa, Morpho? Precisamos descobrir o que está acontecendo. Morphe agora em um helicóptero, Morpho. Morpho, olhe! Ah! Mila fez bagunça! Ai, Morpho, não sou eu! Eu estou bem aqui, ó! Ah! Parece ser um robô! Vamos atrás dele, Morpho! Morphe em um imã! Agora vamos levar para a cadeia. O policial Freeze saberá o que fazer. Policial Freeze, nós pegamos este robô fazendo bagunça. É, igual a este? Hã? O quê? Existem quantos? Professor! Precisamos de mais robôs! Estou trabalhando mais rápido que posso! Eu tenho certeza que os robôs vieram por aqui! Ali, ali! Muitos, Mila! Buscar um sorvete pra gente. Tá bem. Nós precisamos daquele controle, Morpho. Ah, eu tenho uma ideia. Me segue. Olha, é o Morpho. Morpho? Morpho. Morpho. Peguem ele. E onde você vai, robozinho? O quê? Todos os robôs, peguem os bandidos! Não! Não! É claro que você estava por trás de tudo! Está muito apertado aqui, Stein! Cai fora, robô! Não! Não! Não, Morpho! Pegue os bandidos! Sorvete! Morpho! Ai, não acredito! Pegue! Sorvete! Hã? Ah, tem um crocodilo nas minhas maçãs! Ah, um
Você ganhou o prêmio de paz! Vamos regar nosso lindo jardim, Latida. Espera um segundo. Isso não é uma mangueira. É uma cobra. Agora nós somos os bandidos de animais assustadores. Nós roubamos animais assustadores e soltamos eles na cidade. Eu achei que fôssemos... Solte o tigre! Ah! Ah! Ah, não! Precisamos ajudá-los, Morphle! Morphle? Morphle, não ajuda! Morphle, medo do tigre! O tigre também é assustador pra mim, Morphle. Ele é muito perigoso. Mas você não precisa ter medo do tigre. Porque você pode morfar em algo tão grande que o tigre fica com medo de você. É! Eu sei o que deve assustar o tigre. Oh, olha! Um grande T-Rex! Morphle, ainda medo! É claro, mas você deve continuar, pois você é muito grande e depois vai ver que não tem mais medo dele. Agora vamos assustar os outros animais da cidade. Esses animais assustadores estão fazendo com que todos da cidade fiquem em casa. Podemos executar o nosso verdadeiro plano. Nós somos, na verdade, os ladrões de frutas. Comendo mais frutas, ficamos saudáveis. E se comermos todas as frutas da cidade, nunca mais precisaremos ir no médico. E o médico é muito assustador. Nós precisamos parar eles. Morphle, morfe em um grande crocodilo. Um grande e perigoso crocodilo. Bandidos, vocês não precisam roubar todas as frutas. As frutas deixam a gente saudável, mas vocês precisam ir ao médico de vez em quando. Antes eu tinha medo, mas depois que eu fui, eu fiquei menos assustada e agora eu não tenho mais medo de médico. Mesmo? Olá, aí estão vocês. Por favor, sigam-me por aqui. Ele nem é assustador, Stein. Morphle, morfe em um carrinho. Ah, não! Um pneu furado. Mila e Morphle, preciso da sua ajuda. Tem um grande crime acontecendo no parque da cidade. E sem o meu carro de polícia, eu não consigo chegar lá a tempo. Oh, sério? É claro que nós vamos ajudar, senhor policial. Morphle, morfe em um carro de polícia. Vamos para o parque, Morphle. Estou curiosa para saber que grande crime é este, Morphle. Será que são os bandidos de novo?
Logo ali, Morpho. Preciso de um helicóptero. Morpho, morfe agora em um helicóptero. Não na minha cidade. Aquela placa diz não pise na grama. Eu vou ser obrigado a multá-los. Era este o grande crime que você estava falando, senhor policial? Aham, isso foi um... Ah, não. Morpho, vá até ali. Senhora, não está um pouco velha demais para cometer crimes? A senhora não limpou o cocô do seu cachorro na minha cidade. Vou ser obrigado a multá-la. Ai! Hã? Mas eu não acho que esses sejam grandes crimes, Morpho. Ainda bem que estamos aqui hoje. Vários grandes crimes acontecendo. Ah, não! Isso é sério! Siga ele, Morpho! Pare já aí, sorveteiro! Olha o seu sorvete! Está derretendo! Bom, sim, mas... Eu não posso deixar isso passar. Não na minha cidade. Eu vou ter que multá-lo. Sorvete! Ah, não! Morpho, olha! Senhor policial, ali está acontecendo um crime! Ah, estou vendo! Morpho, por que não parou? Aquilo era um crime! Morpho, vire à esquerda aqui. Olhe como estacionaram aquele carro. Olha, Morpho, eles estão subindo a ponte. Ah, não. E a ponte está levantando. Morpho, morfe foguetes no carro. Morpho, precisamos parar. Senão, nós vamos... voar. Carros não deveriam voar na minha cidade! Morpho, nós precisamos ir para a frente dos bandidos e assim parar eles! Pegamos vocês, bandidos! Não somos mais os bandidos grudentos. Somos agora... os bandidos do colar do prefeito. Agora eu entendi por que você seguiu os bandidos, Morpho. Pegamos eles, jogando lixo no chão. O quê? O quê? Na minha cidade, eu vou ser obrigado a multá-los por isso. É o prefeito! Os bandidos do colar do prefeito atacarão novamente. Ah, senhor policial, muito obrigado por achar o meu colar. Seu colar? Ahá! Então quer dizer que foi você que jogou lixo no chão na minha cidade, senhor prefeito? O quê? Eu vou ter que multá-lo. Podem parar aí. Oi, caminhão de bombeiro. Deixa esses otários e vem com a gente. Precisamos do caminhão para chegar ao incêndio. Então é melhor começar a correr. Agora nós somos os ladrões de veículo. E com esse raio de vida, é mais fácil do que nunca. Ah, não, Morpho. Precisamos parar eles. Morphe em um carro de corrida.
Espera! Precisamos apagar um incêndio agora! Morpho! Morphin, um caminhão de bombeiros! Para a fazenda! Sem mais viagens para você, sua motorista de domingo! Ora, seus bandidos! É hora de limpar você mesmo! Eu não sei o que houve. Eu só tava fazendo uns hambúrguer e do nada começou a pegar fogo. Vamos atrás daqueles bandidos, Morpho! Espera! Mila! Morpho! Aqueles bandidos roubaram minha ambulância e eu preciso levar essa moça para o hospital. Morphe agora em uma ambulância, Morpho! Um dia tranquilo na minha cidade, sem qualquer violação de trânsito. Carro sem motoristas? Não na minha cidade. Espera, o quê? Tchau, tchau! Agora, vamos pegar esses bandidos! Podem parar aí! Morpho! Morphe! Em uma viatura de polícia! Uau! É como se lesse minha mente! Vamos pegar esses vilões! Ah, não vão não! Veículos, parem eles! Voem por cima deles, Morpho! Veículos, unam forças e tornem-se um mega robô! Nós somos veículo! Minha nossa! Não para isso! Todos aqueles carros irados. Agora vocês só vão andar em um carro irado. E essa é a minha viatura. O que foi, Morpho? Oh, Morpho ouviu barulho. Olha, Morpho, o Papai Noel nos trouxe um presente. Presente! O que será que é? Oh. Hã? Ah, não! Os bandidos de cor... Não! Os bandidos de roda! Não somos mais os bandidos de troféus ou de prédios. Agora que é Natal, nós somos os bandidos dos presentes natalinos. Morphin, um avião para irmos atrás deles. Ah,
mal posso esperar para abrir todos os presentes de Natal que os outros ganharam esse ano. Yeah. Eles estão chegando pertinho, Storm. Eu sei como podemos se livrar deles. Esse é o meu presente de Natal. Vá atrás dele, Mortal. Uau! Olá, Mila e Mortal. Papai Noel, você salvou meu presente. Sim, mas os bandidos de presentes de Natal têm todos os outros presentes da cidade. E eu não sei onde eles estão. Em algumas horas já será a manhã de Natal. Todas as crianças da cidade vão ficar tão decepcionadas se acordarem de manhã e não houver um presente de Natal. Eu tenho uma ideia! Ali estão eles! Ali tem outro presente. Esse deve ser o último. Vamos seguir eles. Nós temos que ser muito silenciosos. Olha só todos esses presentes. Vamos abri-los agora. Podem parar aí, bandidos dos presentes de Natal. Não, é o Noel. Vamos botar todos os presentes de volta. Vamos lá, Morphle. Muito obrigado, Mila e Morphle. Com sua ajuda, conseguimos devolver todos os presentes de Natal. Antes que eu me esqueça... Ah! Obrigada, Papai Noel! Ho, ho, ho! Feliz Natal! Hã? Ah? Feliz Natal, rapazes. Feliz Natal. Morphle, Morphin, um robô! Isso foi espetacular! Agora vamos ver o que nossos heróis Mila e Morphle têm a dizer! Vocês pegaram os bandidos de novo? Devem estar super animados! É! Morphle pode fazer qualquer coisa! Ele é o melhor pet mágico de todos! Oh! Dá um close na emoção! Essa foi Charlotte Fofocas para Notícias PRY! Podem me ajudar? Minha bola tá presa no teto! Claro! Morphle, morfe em um caminhão de bombeiros! Oh, incrível!
Morphle acabaram de ajudar esse garoto a pegar sua bola. A única coisa que fazia ele feliz. Contem para a nossa audiência como vocês se sentem. Me sinto bem, eu acho. Ah, mal posso esperar para saber o que farão agora. Por favor, contem para a nossa audiência o que vocês estão fazendo agora. Nós estamos arrumando a mesa. Uau! Arrumando a mesa e sendo um exemplo incrível para as crianças do mundo todo. Ah, não! De novo não! O que vocês farão hoje? Eu e o Morphle não vamos fazer nada hoje. Morphle, Morphin, um carro de corrida. Espere! Ah, não! Morphle, mais rápido! Ah! Oh! Morphin, um super barco, Morphle! Um super barco! Emocionante! Quando vocês desenvolveram seu amor pelo oceano! Mas como você... Ah, deixa pra lá! Morphle! Morphin, um avião! Ufa! Com certeza ela não vai nos seguir no ar! Oh! Espera! Eu ainda tenho algumas perguntas! Oh, não! Morphle, precisamos ajudar ela! Muito obrigada por me salvarem, Mila e Morphle. Se você não tivesse nos seguido, isso não teria acontecido. Espero que tenha aprendido sua lição. Eu aprendi. Isso foi espetacular! Eu mal posso esperar para ver o que Mila e Morphle farão amanhã! Que? Ah, não. Bem-vindos a mais uma peça de teatro da escola! Esse ano, a peça será sobre as aventuras do Morphle! Roar! Eu sou um dinossauro muito, muito feroz! Mila! Morphle! Me salvem! Ah, não! Morphle! Morphle e um dinossauro também! Sim, dinossauro! Não, Morphle. Agora eu sou você. Ah, tudo bem. Corta! Vamos começar de novo. E ação! É, Morphle dinossauro. Uau! Viu aquilo, Yon? O Morphle está na peça da escola. Que tal a gente se fantasiar e se meter na peça? A gente vai poder pegar o Morphle porque ninguém vai saber que nós somos os bandidos! Mas, espera um pouco. Qual seria o papel de vocês? Eu sou o papai. E eu sou... o prefeito, é claro. Fala alguma coisa. Então, Morphle... O papai está muito orgulhoso de você.
Vamos pra casa. Hã? E fim. Espera. Ah, os bandidos. Finalmente te pegamos, Morpho. O quê? A peça da escola foi incrível. Onde será que está a minha estrelinha? Papai! Morpho! Socorro! Peraí, tem dois Morphos? Vamos fugir! Como a gente? Vamos soltar o outro Morpho. É a Mila. Fomos enganados. É. Acho que já sei sobre o que vai ser a peça da escola do ano que vem. Eu posso interpretar você, Stein? Olha, Jorn, eu tenho uma ótima ideia. Agora vamos tomar um sorvete, Morpho. Sorvete! Morpho em um ônibus. Muito bem, vamos lá! Oi, Mila e Morpho! Esses dois macacos fugiram de novo e precisam voltar para o zoológico o mais rápido possível. Pode nos levar até lá? Ah, claro! Morpho, Morpho em um ônibus bem grande! Muito obrigado, ônibus Morpho. E vocês dois, voltem para os seus galhos agora mesmo. Sorvete agora? Sim. Mila, Morpho, eu e a Sarah estamos atrasadas para a aula de basquete. Você pode nos dar uma carona? Por favor. Tá bem. Vamos lá, Morpho. Vocês chegaram na hora certa! Graças ao Morpho! Obrigada, Morpho! Sim! Obrigada! Boa sorte! Finalmente chegamos no caminhão de sorvete! Olá, crianças! Qual sabor vocês gostariam hoje? Eu acho que eu quero... Mila! Hã? Morpho! Aí estão vocês! O Telefox pegou a gripe mágica e precisa ir pro hospital! Vocês podem nos levar. Mas... Tá bom. Ah, mas depois a gente toma o sorvete, com certeza. Muito bem, vamos lá. Tá bem. Então, tchau. Por que você nos trouxe aqui, Morpho? O hospital mudou de lugar? Morpho não dirigiu! O Telefox deve ter nos teletransportado pra cá quando espirrou. Ah, deve ser por causa da gripe mágica. Desculpa, Morpho. Tudo bem. Certo, temos que chegar rápido no hospital. Morpho, morfe agora em um ônibus voador. Uau!
acho que o Telefox queria ir para um lugar que fosse quente. É, mas não para o hospital. Nada de hospital por aqui. Eu nunca ouvi falar de um hospital debaixo d'água. Aqui também não tem hospital, mas a árvore que dá a fruta peluda cresce na floresta. E a fruta peluda é ideal para curar a gripe mágica. Eu acho que vi uma. Uau! É um mapa jungle! E o Dr. Abraham? Dr. Abraham tá na floresta? Ah, olá! Posso ajudar com alguma coisa? O Telefox pegou a gripe mágica e precisa da fruta peluda para melhorar. Acho que o Papa Jungle pode ajudar, certo? Eu acho que o Telefox já tá se sentindo melhor. Foi muita sorte encontrar você na floresta, Dr. Abraham. Floresta? Esse é o jardim que o Papa Jungle criou aqui, bem atrás do hospital. Então parece que você nos trouxe pro hospital no final das contas, Telefox. Tinha certeza que estavam aqui. Não se preocupem, crianças. Estou levando sorvete pra vocês. Oi, Glitterpug. Você pode me transformar em Morpho de novo? Opa! Oi, Morpho. Você viu a... É você, Mila? Sim! Eu quero aprender a morfar para ajudar o Morpho nas nossas aventuras. Boa ideia! Você pode me transformar em um Morpho também? Agora eu posso procurar dinossauros, como um dinossauro. Essa não. Eu acho que brincar de morfar não é tão fácil assim quanto parece. Vamos atrás do Troy agora. Vamos morfar em robôs, Morpho. Eu vou morfar em um foguete, que é mais fácil. Uou! Voar cansa. Ah, mas não com foguetes. Uau! Esse parece um lugar onde os dinossauros moram. Ufa! Você é muito bom nisso, Morpho. Eu tô legal. Ainda não vi nenhum dinossauro. Quem sabe se eu morfar em um dinossauro agora? O que foi isso? Tigre! Precisamos achar o Troy. Mas e o bebê? Eu cuido do bebê macaco. Não se preocupem. Ah, aqui também não tem dinossauros. Onde será que estão os dinossauros? Elefante preso! Eu ajudo o elefante e você vai atrás do Troy. Você viu algum dinossauro? A
aqui não tem dinossauros, porque eles vieram lá do passado. Você é o único dinossauro aqui e tá assustando todos os outros animais. Opa! Oi, macacos! Vocês estão procurando o bebê? Vamos levar vocês até ele. Oh. Fico feliz que todos estejam bem. Me desculpe por ter causado tanta confusão. Eu só queria brincar com os dinossauros. Troy pode brincar com dinossauros! Oba, oba! Eu sou o super-herói mais forte! Eu consigo facinho levantar esse carro! Morphle, vamos ajudar ele! Eu sou uma super-heroína também! E eu posso voar! Ui! Socorro! Socorro! O Bark só quer brincar, ele não morde. Tire essa coisa daqui! Deixa a senhora em paz, senhor! Tanto faz! Muito obrigada, super-heróis! Mas quem posso agradecer por isso? Quais são seus nomes? Eu sou... Não podemos te contar. Nós somos os super-heróis mascarados e temos identidades secretas. Devolvam os troféus! Mas eu nunca ganhei um troféu na escola! Agora eu sou oficialmente o melhor dançarino de balé! Ok. Aqui estão os troféus de volta. Não. Vocês podem ter este. Isso diz... Melhores por serem capturados? Nós somos campeões, Stein. Nós estamos aqui com as pessoas que salvaram todos os troféus da cidade. Nós temos uma pergunta. Vocês são quem? Não podemos contar a você. Nós somos os super-heróis mascarados e nós temos identidades. Eu sou Troy! Eu sou April! Martha! Oh. Mecânico Joey, o que tá acontecendo aqui? Eu tava dirigindo esse caminhão, quando de repente, ele simplesmente parou. Morphe agora em uma escavadeira. Uau! Nem o Morpho consegue mover o caminhão! Nós o colamos com a cola mais pegajosa do mundo, que roubamos do Professor Rashid! Bandidos da lama! Quero dizer, bandidos demolidores! Não somos mais os bandidos demolidores! Agora, somos os bandidos da cola!
Agora que temos a cola mais pegajosa do mundo, podemos colar a máquina de lama e usá-la como uma máquina de cola para colar a cidade inteira! Parem aí, bandidos! Tubos de ensaio rolantes? Parece que você também foi colado. Isto é um antídoto. Ele faz com que a cola mais pegajosa deixe de colar. Eba! Eu tenho mais disso no meu laboratório, mas não tenho como levá-lo para toda a cidade. Eu já sei! O Morphle pode morfar em um caminhão de bombeiros e jogar um antídoto em tudo que está colado pela cidade inteira. Parece que estamos prontos. Vamos resolver esta meleca. Que a máquina de cola foi montada com a cola mais pegajosa do mundo. Ela vai cair aos pedaços se jogarmos o antídoto. Obrigado, Morphle, Mila e Professor Rashid. Agora, eu vou levar esses dois bandidos para a delegacia. Hehehehe